Aí, ó. Aí, cara. Tem Se não até. fosse o Marcos na sua vida, hein? O Marcos salva a minha vida. Agora tá pronta. Beatzão bolado, beat, mano. Mas trocou o beat. Ah, pode crer. Tá, porra, o começo tá de. Imagina de Santa Fé, uma bag cheia de ovo e o destino qual que é? Loki que fala muito e me vê voltar de ré. É fuga nessas beats, é fuga nos campé. Acima do limite, esse cara meteu. Ah, pede as contas, fi. Eu tô aqui no meu corre. Ó, o Dani. Ela com fogo na chana, quer ver sacanagem. Transa por cima da grana, cordão bate na sua cara, surra de quilate. Joga essa raba doidona, só pela cara sabia que era biate. Beat! Só pela cara sabia que era biate. Beat! Só pela cara sabia que era biate. Rolezinho de nave, tiro da garagem, é só bailão. Cordão de quilate, esse tá valendo os tubarão. Quero ver pegar, se eu tô de NASA, que é inovação. Estabilidade, igual meus mano, com os pés no chão. Caralho, hein, mano. Aí. Obrigado. Obrigado, obrigado. Pô, não é brincadeira não, mano. Me tá. Chama pra esse clipe aí, caralho. Que eu quero lançar nele. Cezão, pega o contrato aí. Cara, pô, você entendeu? Porra. Caralho, quem que produziu isso aí? O Celo. Que isso, mano. Caralho, aí, Moringa, representou, hein, mano. Ô, você acha que eu tô de palhaçada? Caralho, não é brinquedo não, mano. Sério não, mesmo. Você viu que ele foi audacioso, que tem uma parte da música falando... Mandou uma levadinha. Quis meter um flowzinho. Mas tem que passar mais de novo, eu... Não, mas tá bom, totalmente contente. Tá bom. O público já deve ter... Deve tá chapando, velho. Não, os caras já cortou e subiu no... Certeza, filho. Vou ficar famoso nas prévias. Você tem expectativa disso? Como que tá a sua brisa referente? Vai que estoura uma música sua? Ou você quer lançar mais? Aí eu seguro. Aí você fica no B.O. do Podpah. É, o cara vai. Tá ligado? Você é DJ, o cara vai ser MC. Não, verdade, você é meu DJ, pai. É? Já era. Vamos cair pro mundo. A Condzilla me ligou, falou: opa, quer voltar? Eu falei: não. Final de semana, o meu show sendo 10 mil reais, 45 minutos. Caralho, você viu, né? Tá certo. Foda-se, eu trabalho a semana inteira. Final de semana pra eu sair, eu tenho que ser um caixa aí. É hora extra. Já que me cobraram ao vivo, eu quero cobrar ao vivo também, pai. O quê? Não. É, o Cezão tem que fazer uma cypher. Entendeu? Eu tenho uma playlist no meu canal. Tinha que fazer uma cypher bala, nossa. Entendeu? Imagina, Febem, Tachi 3, Kian. Nossa. Clara Lima. Igão. Entendeu? Você canta. Não, o dinheiro pra ganhar tá aí, Cezão. Verdade. É só abraçar. Ele tá falando aqui, ó. Mas você vai lançar outras músicas? Você pensa em falar? Tô falando tá sério certo. Com você. Eu tenho uma com morcego também. Depois eu vou. Essa é uma assim, ó. Demorou. Essa aqui não é fez mais de... Não, não falou que os caras não é sério. Essa aqui saiu no rápido. Os moleques é muito bom. Hã? Sua rima tá foda, mano. Não, a rima... O que você dá cê de que dica escreveu pra o ele? Não, do Danzo. Você que escreveu o bagulho? Tem as pontuações. Não, é do Danzo. Danzo que escreveu. Ele que escreveu pra você? Danzo é muito bom. O que você dá de dica pra ele? Danzo é meu ghostwriter. Dá de dica pra ele?
É, não fica lendo no comentário do YouTube. Faz isso. Essa é a melhor dica, né, mano? É, não lê comentários, que não vai agregar em nada. Você entendeu? Agora pronto, você vai ter que ser meu padrinho no rap. Fudeu. Vambora. Você já vai dar um dinheiro, se pá, não dá não? Dá. Não, pode pegar 80%. Ó, oh, tá a prova aí. Brasil ouviu, tá vendo, né? Ouviram, né? Depois não adianta reclamar. Ah. Assinou o papel. Esquece. Eu só quero umas luvas de adiantamento. Pai, te dou as luvas da North Face, pá, pra usar. Essa é bala, tá? Que essa é cara, tá? Sim. Pai, se eu conseguir comprar uma casa pra minha mãe, já acabou. Não precisa de mais dinheiro muito, não. Essa é a meta mesmo. Entendeu? Dá uma casa deixar pra mãe. Família de e boa, poder né, tomar mesmo cerveja todo dia, foda-se o resto. Pagar as contas. É, mano. Quando você chega de no muito nível mais, que você pode tomar uma brejinha todo dia, você... Eu acho que também, o ápice, né, da minha vida vai ser, Deus quiser, eu conquistar o dia o débito automático. Você não se preocupa, né? Acorda... Não precisa abrir nada, o bagulho paga tudo sozinho. Você no ainda dia vai na lotérica pagar? Não, eu pago no celular agora, mas eu vou te isso falar é que até um ano atrás, eu acho que menos de um ano atrás eu ia ainda.